Oui, comme le monde. Il s'installe. Il commence à battre. Funciona cada vez mais difícil conseguir o sinal de transmissão. Eu tento todo dia de manhã aqui. E amplifiquei o máximo que deu. Isso tem sido bom pra mim, porque eu tenho alguém pra conversar. Você sabe, o mundo foi pro inferno. A gente tá tentando sobreviver com toda essa porcaria de radiação lá fora. Eu não consigo mais sair de casa. Eu não sei se um dia eu vou conseguir sair de casa mesmo quando tudo isso acabar. Eu passo a maior parte dos dias, talvez como você, lendo alguma coisa. Esse isolamento só acaba com a cabeça da gente, né? Não sei como é. Você sabe como é. É sempre uma solidão muito grande. E você? Como você tá? Eu sei que também tem se sentido sozinho. É assim que a gente se sente nessa época. Nesses tempos. Como você tá? Lidando com esse vazio. Muito bem. Muito, muito bem. É necessário continuar com eles. Eu acho que essa medicação vai te ajudar. Eu tenho notado isso. Então, continue. Não se esqueça. 3 vezes ao dia, você manda uma pílula pra dentro. E vai te ajudar a ficar mais tranquilo. Talvez até mesmo mais feliz. Falar sobre os sentimentos sempre ajuda. É pra isso que eu tô aqui, todos os dias. Por mais difícil que seja sintonizar o rádio, a estação, a antena, eu faço um esforço pra estar aqui com você. Eu não vou te abandonar. Então, falar sobre o que você sente, sobre os seus sentimentos, vai também trazer coisas boas, pode acreditar em mim. Mas, mudando um pouquinho o tom da conversa, como vai aqueles pesadelos que você diz que tem sempre? Vamos conversar sobre eles amanhã? Hoje já está ficando tarde. Fique bem aí.
bom que você está aí de volta. É sempre muito bom poder conversar com você. Sabe, eu não sei se é o seu caso, mas esses últimos dias têm sido mais difíceis para dormir. Estou agora com uma compressa de água quente nele aqui para ver se melhora, mas eu não sei não. Talvez seja só mais uma noite com insônia, mirando para um lado para o outro. Cabeça cheia de pensamentos. De qualquer forma, é muito bom tê-lo aqui. Podemos conversar um pouco. Você não vai acreditar no que eu achei aqui nos arquivos. Um texto seu. Incrível, né? Eu sei que faz tempo que você não escreve. Eu já estou acostumado a não ler mais nada assim, mas achei interessante esse texto. Porque talvez ele diga muito sobre você. Vou separar um trecho aqui. Vou ler agora, tá bom? E o que o levou a procurar a gente pela terceira vez? Você sabe, quero me livrar de mim novamente. É por isso que estou aqui. O que o incomoda? Eu tenho tentado, sabe? Tenho tentado colocar a cabeça no lugar. Tenho tentado trazer as coisas para o lado racional. Mas é difícil. Algumas coisas dentro de mim parecem cíclicas. Elas têm ápices e vales, altos e baixos. Eu já não sei mais o que pensar de mim mesmo. Acho que sou estragado. Olha, eu acho que você devia pensar sobre isso que você escreveu, de verdade. Mas vamos retomar o que a gente conversou ontem. Vamos falar dos seus pesadelos. Eles ainda continuam? Eu entendo. Mas isso não é culpa sua. Nunca foi culpa sua. Essas coisas simplesmente acontecem. Você não tinha como saber que naquela noite. Eu sei que é difícil. Mas você tem que aceitar que você não teve influência alguma nisso. Brigas, elas sempre acontecem. Pode ter certeza absoluta de que ela sabia que você a amava. Sei que é difícil lidar com isso, mas eu tenho notado melhoras em você. Realmente. Me parece que os seus pensamentos mais obscuros têm sido cada vez menos aflorados, digamos. Isso não é fácil. Não é realmente fácil de ser feito. Então eu tenho que te dar os parabéns.
importante é manter o foco. Eu sei que o silêncio pode ser algo também positivo. Se você não tem vontade de falar, não há problema algum. O importante é que você tenha melhorado dia após dia. Acredito que a gente possa parar por aqui. Por que você não está com muita vontade de conversar? Então, vamos lá, a gente parar. Eu estou confiante nos resultados. Eu acho que você está no caminho certo, que as coisas ficarão bem. A gente se fala amanhã. Boa noite. Você me ouve? Está aí? Você está aí? Está me ouvindo? Está me preocupado. Há 2 dias você não ligou o rádio. Espero que esteja tudo bem por aí. As coisas não andam nada bem. Eu não tenho notícias no mundo. A radiação, ela tem aumentado. Você sentiu também? Eu sempre achei que essas coisas davam calor, sabe? Mas não, eu sinto frio, muito frio. É estranho como nessas horas lembro de minha esposa. Ela trazia um chá quente, um abraço de inverno. Agora sou eu que dava flores pra ela. Eu levava, já que não podemos mais sair. Às vezes eu acho que eu te entendo, sabe? Essa coisa da insuficiência. Eu fiz tudo por ela, coisas de que não me orgulho, mas fiz pra tentar mantê-la viva. Porém, ela se foi. Estou com você, sozinho nesse mundo fodido. Você ainda se sente insuficiente? Eu sei como é. Fazemos o nosso melhor, mas não é suficiente. A gente perde tudo o que ama, não importa o esforço. Eu sempre dei o meu melhor, sabe? Sempre tentei ajudar as pessoas, mesmo nos momentos em que não estava me sentindo bem. Mas isso nunca foi recompensado, sempre perdi tudo. Coisas, pessoas. Isso cansa. Eu sinto vergonha de ser insuficiente, de ser tão inútil no mundo. Talvez essa radiação, no fim das contas, seja uma bênção, eu acho.
Sim, eu também acho que você é culpado. Na verdade, penso. Sabe, mas não é nada nem falar que nada por aí, não. A radiação está também no canto do mundo. Tanta gente já deve estar morta agora. Da radiação, realmente eles existem. Estou vendo minha filha agora olhando pra mim. Estou tanto abraçado. Será que a morte vai nos ouvir? Você, esse é o fim, meu amigo. Devemos nos entregar a mar. Ha ha ha.